Não há uma língua portuguesa, há línguas em português. E se tornou uma língua muito diversa. Nossa terra, linda terra, é filha de Portugal. Falamos a mesma língua, mas ela não é falada da mesma maneira. O que faz a memória é a palavra, a conversa Língua familiar. portuguesa. Eu sinto o único momento falar único português é lembrar que da existe aqui. Sua terra natal, né? Eu acho que o mais importante é isso, né? Não esquecer só trocar a língua, né? No fundo, não se está a viajar do ponto de vista geográfico, mas está-se a viajar por pessoas. Eu tenho uma padaria aqui, um é de Lene e outro de Electric, mas eu prefiro fazer pão aqui, porque a gente goa, gosta de pão feito na Lene. Esta palavra veio dos portugueses, não é? Pão. É um pouquinho, não é uma, what do you say, word, para pão. Goa é uma grande aldeia. Ponte Inês era uma, por isso, island, ou ilha. A gente que mora, eles, toda a gente é portuguesa. E o nome vem, o nome talvez veio de Portugal. Ponte Inês, Alto Guimarães, Guimarães, Rua do Oirim. Meu pai e mãe falavam português, e depois, quando eu fui para a escola, estudei português. Porque eu gostei do português, gostei de falar português. Boa língua, linda língua. Eu amo falar português. Há poucas pessoas que falam português em Goa. Talvez até apanhar em Fontainhas, aqui em Panjim próprio. Há gente que falava português, talvez faleceu. Talvez aqueles professores não estão, eles também faleceram. Eu falo português, eu falo inglês, eu falo hindi, eu falo arábico. Mas nunca esqueci português, because it was my mother tongue. Previously, that little fellow is my son, and I also want to teach him Portuguese. I only hope he picks it up. Nós estamos na Ilha da Nhaca. Deste lado, e traz quase simbolicamente a Ilha dos Portugueses, como se fosse uma espécie de uma ilha que eu posso regressar, que é a minha própria origem. Atravessando esta, separando estas duas ilhas, há um pequeno canal. Este é um chão que é um chão da zona entre marés, atravessado por, como se fosse uma alma de uma pessoa, não é? Atravessado por estes fantasmas que esburacam este chão. São os caranguejos que, aos milhões, retrabalham o chão, que é o meu próprio chão, afinal. Nesta ilha vivi e trabalhei durante alguns anos. Eu volto muitas vezes, e agora volto mais como escritor que como biólogo. Eu acho que a língua portuguesa é hoje talvez uma das línguas europeias com a maior vivacidade, com o maior dinamismo. Não por causa de nenhuma essência especial do português, mas por causa de uma razão histórica do aconteceu o Brasil, em que digamos que o Portugal deu origem a um filho maior que o próprio pai, né? A língua passou a ser gerida por outros mecanismos de cultura. Depois aconteceram os países africanos que introduziram na língua portuguesa
alguns fatores de mudança, de coloração, que tornam o português hoje realmente uma língua que aceita muito, que é capaz de introduzir tonalidades e variações que enriquecem muito a língua portuguesa, não só do ponto de vista linguístico, mas quanto ela pode traduzir culturas. O que foi notável foi depois num processo histórico que está para além da língua, como é que estas culturas se mestiçaram e a certa altura o português perdeu o dono, quer dizer, ficou sem dono, felizmente, não é? E namorou no chão, e namorou na poeira do Brasil, namorou também aqui no, na poeira de Moçambique, quer dizer, sujou-se, no sentido que o Manuel de Barros dá, sujou-se nesse sentido em que é capaz de casar com o chão. Finalmente vim para cá, estou cá há 5 anos. Bom, é a Lisboa histórica que se pode conhecer andando de elétrico. A Lisboa mais recente e tal, com os bairros sociais e os guetos e tal, não é bem esta Lisboa. Mas é um bocado um ambiente de aldeia, de bairro mesmo. As pessoas aqui conhecem-se, enquanto que se calhar na periferia não se conhecem. Aqui todos os vizinhos conhecem-se uns aos outros, fala-se de janela a janela, e é assim um ambiente muito engraçado. Tem muitas janelas abertas, é mais arejado, é mais... é melhor que os transportes mais modernos. É mais amigável. Mais silencioso, mais lento. Silencioso. Nós falamos e usamos tudo isso, os substantivos, os verbos, os adjetivos, as conjunções, tudo, digamos, usamos-lo como se isso tivesse existido sempre, não? A linguagem passa com certeza, passou com certeza do... digamos, de um estado rudimentar, e pouco a pouco vai se tornando mais complexa, vai sendo capaz de exprimir sentimentos, emoções, o que significa que quantas mais palavras conhecemos, mais somos capazes de dizer o que pensamos e o que sentimos. No século XVII, houve um homem chamado António Vieira, Padre António Vieira, que viveu no Brasil, que defendeu os índios, foi diplomata, foi orador, dizê-lo o seguinte: são as afeições como as vidas, que não há mais certo sinal de terem de durar pouco que terem durado muito. Ora bem, isto pode dizer-se de uma maneira muito mais simples, ver, as vidas e as afeições, os afetos, os amores, quanto mais tiverem durado, mais perto estão de deixar de durar. Devemos nós falar de uma maneira tão complicada na nossa comunicação cotidiana? Provavelmente não, claro. Mas talvez nessa época o modo, e é certo, o modo de comunicar-se era muito mais rico de expressão do que é hoje. E cada vez temos menos palavras. Cada vez usamos menos palavras. Quer dizer, no tempo em que nós vivíamos nas cavernas e não conhecíamos nem os verbos nem os substantivos, mas fazíamos e com isso nos entendíamos, suponho eu que nos entendíamos, e sim, e acabavam por se entender, evidentemente. E foi com esses sons iniciais primitivos que se foram construindo a linguagem. Os idiomas, as línguas, tudo isso foi construído assim. Parece que estamos num processo de involução em que estamos a voltar às cavernas. Se calhar estamos, qualquer dia começamos, enfim, para dizer a uma mulher que se, enfim, que se gosta dela, somos capazes de dizer qualquer coisa assim,
E ela ficará muito contente porque lhe disseram desta maneira um pouco estranha que é amada. Bom dia para todos. Eis que vos trago nessa manhã a novíssima balinha do coração sabor morango. O pacote vai pagar apenas 50 centavos, mas antes de qualquer manifestação, eu vou passar com uma prova gratuita. Se você se agradar da mesma e quiser tomar posse, é só me chamar que eu vou lhe atender com todo amor e carinho. Independentemente de você ser preto ou branco, alguém vai de bala. O pacote vai pagar apenas 50 centavos. Um pacote? Dois. Mais alguém vai de bala? Sou grato. Sou grato. Às vezes queria até você levar bala hoje, mas infelizmente o seu bolso está naquela dependência. Mas não fique triste, o pagamento é hoje e mais tarde, se Deus quiser, nos encontraremos por aí. Vocês estão agora na aldeia de Lotulim, que é no sul de Goa. E esta casa pertence, hoje em dia pertence a mim, mas pertenceu aos meus antepassados. E a casa tem 320 anos. E esta casa também tem muita história. A vida dos meus antepassados. E anedotas. Eles levavam, haviam uma vida muito à vontade e muitas paródias, festas, bailes. Eu ainda acho que a vida do sossegado existe nesta aldeia. Depois de toda a ocupação que a gente tem, esta aldeia ainda é muito mais calma e não tem sido tanto desenvolvimento como há noutros lugares. Desde bebê, pequenino, eu ouvi música portuguesa. Porque a emissora de Goa dava tudo português. Então, tempo da Salazar. Nada da Índia. Nada. Havia uma banda de música que a gente tocava aqui fora. E as senhoras sentavam ali naquela varanda. Eu ouvia a música e conversava, fazia uma língua e tudo mais. Viver nessas casas é muito bom. Mas é muito caro agora para manter a tão grande casa. É muito caro. Porque os carpinteiros, tudo está muito caro e é muito difícil. Mas nós tentamos a fazer porque gostamos, sempre estivemos e sacrificamos para manter a casa. Antes dos portugueses virem para aqui, já existia esta aldeia. E era uma aldeia hindu. E nós fomos depois. Fomos introduzidos para o cristianismo e deram o nome Miranda. E os antepassados dessa casa, meu pai ao menos trabalhava no governo, mas outros nunca trabalharam. Sempre viveram com renda de propriedades. Não sei dizer que era um hotel. Era um hotel. E agora não se encontra com um hotel. Encontra-se com uma moradia permanente de uma pessoa. Desde 1983.
Eu conheço o Grande Hotel, nasci aqui e cresci aqui. Vários sítios eu conheço. Nunca viajei para um sítio longe. Nunca fiquei 3, 4 meses fora do meu prédio. E eu conheço ele perfeitamente. Numa casa pode encontrar 10, 11 pessoas. Isso não é normal. E também, outras pessoas vê que não tem casa, entende? Vive no elevador. Isso não se pode fazer. Vive nas cavernas. O prédio mudou para mal, porque aqui havia energia até os corredores, mas desligou a energia. Então, quando desligou-se a energia, os que se acham mais espertos começaram já a estragar o prédio, ora a tirar lâmpadas, ora a cortar os fios, lá que para vender isso tudo. Eu agradeço a todos de coração pela colaboração ao meu serviço. Essas balas todas, elas pesam 18 quilos. Primeiramente, isso aqui são um gancho de alumínio, de açougue. Essa aqui são um barbante. Eu sou grato, irmão. Eu não tenho paradeiro certo, não. Tem hora que eu estou aqui em Botafogo. Tem hora que eu estou também na Penha. Tem hora que eu me encontro... Amém, querido? Amém. Gosto de fazer o meu comercial, fazer o povo rir, alegrar o povo. Que é bom você encarar o público, né? Você passa até arrancar algumas vergonhas, né, da sua vida. Então eu fui ladrão, funkeiro, pinchador, cantador de rap e ex-líder de arrastões. Andava numa vida dissoluta, numa vida corrupta, caminhando de mal para pior, enganando e sendo enganado. Era assim, falado em vigário geral. É, meu apelido era Boi. Quando eu botava o pé de baile funk, era briga, pancada mesmo. Numa certa feita, levantou uma moça. E essa moça era crente evangélica. E Deus falava para ela assim: minha serva, fala para ele, porque se ele morrer, o sangue dele vai cair sobre a sua cabeça. Valeu. Fui batizado com Oxóssi. Mas, realmente, eu sou filho de Oxalá. Tem um ano e 6 meses de raspada no santo, candomblé. Depois de ouvir tudo que ela havia passado para mim, eu falei: olha, eu vou aceitar Jesus, vou me converter ao cristianismo. Tinha muitas roupas de marca, como Cicrone, Nike, Nauru, Pé do Atleta, Reboque. Várias roupas de marca. Na favela, quem tinha mais roupa de marca era eu. E eu agradeço também a Rosiane, porque ela que também me tirou do fundo da lama. Então eu não tive outra escolha. Eu tive que escolher ou ela, ou a maldita da maconha do pó. Falei: não, vou escolher a minha linda, a minha rosa. Então, desfiz de tudo aquilo, alguém falou que eu estava se escondendo do Flávio Negão, que era o dono da favela. Era um homem periculoso, matador mesmo. Depois que eu aceitei Jesus, comecei a pregar nas bocas, atacando mesmo com a palavra de Deus. Ele morreu. Se eu estivesse se escondendo do Flávio Negão, hoje eu estaria desviado. Já apanhei muito, não quero apanhar mais. A única coisa que eu quero é ser feliz com a Rosiane. Já vai, querido. Vá na paz. Chama-se Diolinda, não meu. O Dinho é a quarta sorte minha.
Dinho, é, miúdo, assim, miúdo, posso dizer eu, mas eu miúdo um pouco inteligente, só que eu que não tenho condições. Se eu tivesse condições, Dinho estaria na classe que está hoje. Até porque este ano não sei se é de conseguir fazer exame ou não. É humilde mesmo, aproveitado, inteligente. Minha mãe já vai a caminho de uma velha, né? De que a nada ela vai estar em casa sentada. Meu pai também já vai a caminho de um velho. Eu sou um jovem, pois não, quando eles envelhecerem, estarem cá em casa sentados. Eu tenho que dar, às vezes, uma mão direita, né? E eu é que devo substituir-me, passar para ser, eu passar a ser meu pai, e meu pai passar a ser o filho, né? Dinho agora, porque eu devo mesmo lutar, lutar para ter, não lutar para parar. Eu devo lutar como homem, lutar para ganhar. Eu penso em ir mais longe, mas isso já vai depender das possibilidades, né? Depois dos meus estudos, ou se eu conseguir mesmo, pá, uma sorte simples de dar fora desse país ou dar fora dessa cidade. Yeah. Não me interessam leis, não me interessam, digamos, este enquadramento que nos obriga a normar o mundo, não é? Regulamentar, mas interessa-me aquilo que a natureza também tem de caótico, esse lado caótico, esse ensinamento para vivermos com aquilo que não é previsível e que está muito presente na cultura africana, não é? Porque aqui existem outros discursos de saber, outros sistemas de sabedoria com os quais me interessa fazer trocas. Estamos a 30 quilómetros da cidade de Maputo, vê-se Maputo daqui. Portanto, digamos, aquilo que é o lugar simbólico da modernidade, da construção de uma nação moderna que tem parlamento, partidos políticos, bandeira, hino, etc., está aqui mesmo. E aqui, deste lado, começa um outro país, uma outra nação, e há muita gente aqui da Ilha de Anhaca que nunca atravessou o mar para ir ver a capital do país que está ali, a 30 quilómetros. Cada vez que há uma viagem destes dos mais velhos, aqui nesta praia há uma espécie de cerimónia, como se fosse despedir alguém que vai para o outro lado do mundo, não é? Esta casa, a minha vizinha, Dona Rosa Costa Dias, e nós fomos amigos desde a nossa criancice. Quando garotos, nós vimos brincar nesta casa com os irmãos dela. Agora os irmãos dela estão todos em Portugal, estão em Lisboa. E ela vive aqui, vive sozinha. E eu às vezes, quando não tenho nada a fazer, gosto de vir aqui dar umas estrelas à Dona Rosa. Ela sabe tudo o que se passa na aldeia. E quando eu quero falar português, eu gosto muito de falar português, eu venho para casa da Dona Rosa e pratico o meu português com ela. Ela fala um bom português porque ela viveu em Portugal e em Moçambique, na Angola. Eu penso em português. Eu conto em português. Nós temos sempre necessidade de pertencer a alguma coisa e parece que a liberdade plena seria de não pertencer a coisa nenhuma, não é? Mas como é que se pode não pertencer à língua que se aprendeu, à língua com que se comunica, à língua com, e neste caso com que se escreve? Se o leitor de livros, aquele que gosta de ler, não se limitar àquilo que se faz agora, se ele andar para trás, se ele começar do princípio, se ele pôde ler os primitivos e os grandes cronistas e depois os grandes poetas, a língua passa a ser algo mais que o mero instrumento de comunicação. Transforma-se numa, digamos, numa mina inesgotável de beleza e de valor. Pensemos que são, no nosso caso, 8 séculos de pessoas a falar português e a escrever português. Muita coisa se perdeu, evidentemente.
mas aquilo que ficou, aquilo que sobrou, aquilo que os arquivos e as bibliotecas guardam, dava para passar lá a vida inteira mergulhado na língua portuguesa. Segundo mistério, visita da Virgem Maria, sua prima Santa Isabel. Santa Maria, rasma para vender no coração de um jardim de arma. Não direito na roupa do coração de um jardim de arma. Não na roupa do coração de um jardim de Regina em Sela Sonda, Regina Sagatista Rosário, Regina Páscoa, não está para cá todo mundo, não para cá todo mundo, não para cá todo mundo. Dá-te-nos amor, dá-te-nos amor, dá-te-nos amor, dá-te-nos amor. Boa tarde para todos. Mais uma vez eu me encontro aqui com muita alegria para poder vos anunciar uma palavra que salva, uma palavra que cura, que transforma, que liberta a vida do homem e também a vida da mulher. Eu quero dizer que esta palavra é uma palavra que é acima de todas as palavras, porque é a palavra de Deus. Aí tu abre a boca e fala, mas pregador, vai ter condenação? Vai ter condenação. Amigo, o grande dia do acerto de conta de Deus com a humanidade já está determinado, já está marcado. Angola deve ser sempre uma referência importante na minha vida, né? Porque, enfim, eu vivi lá até os meus 18 anos, né? Só depois é que saí de lá, então tá lá a minha infância, tá lá a minha família, tá lá o meu povo, enfim, tá lá muita coisa. Bem, isso é o Centro Comercial da Mouraria, um centro que, enfim, onde se encontram várias pessoas. Centro mais cosmopolita da cidade. Exato, onde se pode encontrar. É um cruzamento de várias culturas aqui. Quando eu entrei aqui neste centro, não haviam pessoas, portanto, havia meia dúzia de lojas abertas. Foi o único sítio que eu encontrei em Lisboa para me alugarem a mim uma loja. Pronto, aluguei a loja. Passado um ano, vieram mais africanos para discotecas, para comida africana. E depois surgiram os indianos e, entretanto, agora surgiram os chineses da última vaga. E pronto, estamos aqui todos a sobreviver e a viver bem. A língua portuguesa, onde é o sítio... É o único meio de comunicação, se calhar que existe aqui. Várias culturas, Ásia, África... Europa, é. É, também eu gosto de Portugal. Também só porque é. Fala Portugal não mais rena quando então. Ele disse que os portugueses têm um gosto humano, têm mais humanos, quer dizer, são mais simpáticos, são tratam bem as pessoas. A nossa filha nasceu aqui no Portugal. E no hospital dou um nome português. Eu escolhi Vanessa, que acho que pronto, o nome dela é curta e Vanessa é parecido a um nome chinês. Os valores vão se perdendo, a identidade, as identidades, as culturas, está a ver? Porque há uma mistura, o que está a ver hoje em dia, há uma globalização, há uma mistura das culturas, das pessoas, já está interligado. Somos todos iguais uns aos outros, mas calhar todos iguais à América, aos brasileiros. Tudo igual à América. Yeah. O jovem daqui deve ser igual ao jovem de França, da China, do que é por causa da América. Yeah. A maneira de pensar, a cultura, o hip hop, o rap, por causa disso. Yeah. Fala-se hoje em globalização e em multiculturalismo na Europa, né? Mas isso é novidade ou é uma maneira de se refletir sobre esse aspecto agora, atual? É bom que não esqueçamos que
as ex-colónias, já a mestiçagem, esse multiculturalismo, já houve há muito tempo, não é? Assistiram a uma espécie de representação daquilo que era uma cerimónia que tem que ser dirigida pelo chefe do clã fundador deste território, que é o Nhaka. Este é um momento, não é, da vida dos Sous. Há uma certa tendência de quem vê estes povos a partir de fora de os olhar sempre nestes momentos, que são os momentos que depois são tomados como coisa exótica. Isto aqui, este tipo de cerimónia, inscreve-se numa relação que estas pessoas têm com a natureza, com a sobrenatureza. Ser essa fronteira é um artifício. Né? Quando nós dizemos que alguma coisa é natural e a maneira como nós vamos transformando em natural coisas que de facto não são naturais, como, por exemplo, esta maneira de olhar a cultura hoje substituiu a noção de raça para olhar os outros. Né? Adoro, vesti o meu casamento e eu tive a ideia de, olha, este vai ser o quarto que é para guardar o meu lindo vestido. Todos os dias que eu entro, então fico naquela emoção como se fosse ontem. Eu gosto muito dela e por gostar tanto dela, eu penso que isto vai continuar até as bodas de ouro, não é? Eu, assim, a ver a minha imagem, nem parece que sou muçulmano. Porque na minha religião, ou na nossa religião, não acontece nada disso, de, portanto, fitas no cabelo, estas coisas todas. É uma coisa direta e direita ao mesmo tempo, não é? Pratico a religião, que a religião não é só, portanto, sou muçulmano, porque nasci assim, vou à mesquita, rezo, eu penso, durmo, penso, é para ter que rezar, eu como, é para ter que rezar, eu trabalho, tenho que rezar. No Corão está escrito que a mulher, portanto, tem que estar por trás do homem. Então, é esta coisa que ensina que é para durar mais, a mulher deve servir o homem. Mas nunca adorar o homem como adora o Alá. Um homem, um macho, diz que nunca ia pôr umas calças cor-de-rosa. Para mim, eu acho o máximo pôr umas calças cor-de-rosa. Acho que fica bonito. Eu acho, portanto, eu acho que era para nascer menina e houve uma falha. Nasci homem, mas com um pensamento feminino, de certa forma. Gostamos de roupa e vamos muito com a moda, que também não é bem seguir a moda. Vestir igual aos outros, a moda não sigo. Eu faço a minha moda para ninguém não seguir. Sai uma estica diesel, está na moda, compras. Sai João Paulo, está na moda, compras. Amanhã sai Versace, o teu bolso já está vazio, o que é que acontece? Já não queres sair à rua. Porquê? Porque achas que não estás na moda. Então, quando as pessoas nunca te veem na moda, é sempre bom. Aberto 24 horas em Tóquio. Qualidade de vida é boa, segurança, alimentação. Uma das coisas ruins mesmo são o seguinte, é o japonês, ele tem uma convivência com um estrangeiro que não é muito boa. Bom, no começo foi muito estranho, né? Um país novo, né?
assim, vida nova, assim, né? Então foi um ambiente diferente para mim, mas acostumou, agora tá na boa. Sinto brasileiro e japonês agora, né? Por meus pais serem japoneses, eu fui criado dentro de casa como se fosse um japonês, filho de japoneses, né? Só que a minha vida, meu cotidiano no Brasil sempre foi com brasileiros, né? Então eu tenho a educação de dentro de casa como japonês e fora de casa como um brasileiro. Quando eu estou conversando com as pessoas, com os japoneses em si mesmo, né? Mas geralmente estou pensando mais em português. Bela bola! Eu vim sozinho. Eu queria vir pra cá sozinho, no Japão. Trabalhar como cozinheiro japonês. Trabalho com o Naoki. Trabalho com ele, faço churrasco. Mesmo clube, o Akarajé. Tenho sonho de ser pai, sou casado já faz 2 anos, tenho vontade de ser pai. Primeira palavra que o neném normalmente vai falar deve ser papai, eu acho, né? Papai ou mamãe ou mama, né? Mas acho muito difícil ele falar o torça, o caça, né? Falar o português é lembrar da sua terra natal, né? Eu acho que o mais importante é isso, né? Não esquecer a sua própria língua, né? Brasileiro a gente não tem como negar, né? A gente é raça brasileira, de sangue. Contar com o brasileiro é brasileiro mesmo. Meu sonho aqui no Japão é juntar bastante dinheirinho e ir pro Brasil, né? Tu é capitalista aí, cara? Não, patriota. Fui. Fui. À noite nós ouvimos segredos, à noite nós ouvimos tudo. Eu acho que para compreender o Bairro Alto mais facilmente, a gente se calhar podia pensar em fases do Bairro Alto. E fases do Bairro Alto é exemplos, como muitas das vezes eu encontrava-me com cocas com o Jardel e bebíamos o champanhe no arroz doce. Exato. Na tia Liz e nunca tinha visto a tia Liz cantar o fado. Uma senhora forte, em cima de uma caixa, sentada num banco à frente da caixa registradora, com os seus clientes e os seus amigos, e que numa noite eu entro e está ela a cantar o fado. E disse coisas tão bonitas, das quais muita gente não consegue falar. Almas vencidas, noite perdida, sombras bizarras. Na moraria, cantam rufias, choram guitarras. O amor ciúme, cinzas e lume, ouro e pecado. Tudo isto existe, tudo isto é triste. Já parti em direção a Boquiço. Este programa absorveu ex-militares de ambas as partes. Um sapador é
a linha da frente de todo este processo. É ele que, centímetro a centímetro, metro a metro, vai desbravando o mato. Tenho a minha máquina aqui, tetitória, que serve para me auxiliar os trabalhos da desminagem. Eu confio muito mais nessa tetitória, é uma boa máquina. Ajuda muito, considero muito mais, parece que é minha própria esposa. Ela nunca me enganou, por isso tenho que trabalhar com ela e trabalho com toda a confiança. Eu sempre tenho que estar muito calmo e bem concentrado, sem nenhuma distração, sem aborrecimento e sempre alegre. Eu ouvia dizer que existia guerra, existia minas, existia muita coisa por aí. Ao brincar, eu consultei o oráculo se poderia seguir a carreira das armas. Então, quando consultei aquilo, o oráculo respondeu-me que nasci para enfrentar perigos da vida militar e preparar-me para a guerra. Testemunho da Igreja Assembleia de Deus Antiga, cujo líder é Pastor Márcio. Esta igreja supracitada era um simples barraco desprezível no aspecto, porém já se encontrava torto de maneira tal que dava até medo, pois vira e mexe o barraco entortava mais. Pregar dentro da igreja, dentro do templo, é fácil. Pregar fora do templo que é difícil. Então, no momento que estou transmitindo a palavra de Deus dentro de ônibus, de trem, seja lá onde quer que for que Deus mandar, então o poder de Deus atua na minha vida de uma maneira assim potente que eu fico despreocupado do que está ao meu redor. Tomo soco, mas nem é comigo. Então fico totalmente tomado por Deus. Quem é aquele, perguntaste, que sem conhecimento encobre o conselho? Certamente falei do que não entendia, coisas maravilhosas demais para mim. Que Deus usava pessoas prometendo um dia levantar esse templo. E o tempo foi passando e a esperança foi aumentando no meu coração. Sabendo que Deus não é homem para que minta e nem filho do homem para que se arrependa, porventura diria Deus e não cumpriria, ou falaria e não confirmaria. Yeah.
pai era colono, um meieiro muito bom. Calangueava a noite inteira, não perdia verso não. Mãe Teresa rezadeira, fez por mim muita oração. Eu nasci numa fazenda, a música diz meu pai era colono. Na língua, no português mesmo de Portugal, colono é o colonizador. E aqui no interior do estado do Rio, colono é quem trabalha na terra. Eu nasci aqui, mas eu fui pequenininho para o Rio de Janeiro morar lá. Então, quando eu fiquei famoso, eu falei, eu nasci em Duas Barras, estado do Rio de Janeiro. E eles fizeram uma festa na cidade para me receber. E depois me disseram, na casa onde eu nasci. Aí eu vim aqui. Por sorte minha, a casa estava à venda. E por sorte maior, era um preço possível de comprar. Então eu comprei a casa. Então hoje eu moro também aqui. Eu moro assim em vários lugares. Eu moro lá no Rio de Janeiro, eu moro aqui. Eu moro por aí, mundo. Aqui era uma região em que era muito cafeeira. E os fazendeiros acabaram com as roças de café, transformou tudo em pasto. Então, foi quando surgiu aquele êxodo de pessoas saindo do campo para a grande cidade. E a minha família também foi nessa leva. E meu pai foi, eu tinha 4 anos, ele saiu daqui e fomos morar numa favela no Rio de Janeiro, chamada Serra dos Pretos Forros, na Boca do Mato. Então, se formou uma comunidade que ficou conversando. Eu me cresci ouvindo histórias de Duas Barras. Então eu saí daqui com 4, voltei com 30. Mas não é como se eu cheguei num lugar desconhecido. Eu cheguei aqui como chegar num lugar íntimo já. Porque eu, o que faz a memória é a palavra, a conversa familiar, aquela cultura que passa boca a boca. Eu quis namorar a preta, o negão não quis deixar. Tinha que ser moço louco pra com ela namorar. Eu quis namorar a loura, seu louro não quis deixar. Tinha que ser bem moreno pra poder miscigenar. E tô sem consolo, ninguém vem me consolar. Vou cantando meu calango, que é pra vida melhorar. E o meu calango, que é pra vida melhorar. E minha única alegria é ver meu Vasco jogar. Todo o lado está com Zara. Aqui todo está com Zara. Isso tem que sempre pôr em consideração que é uma mina. Quando eu chego para entrar neste programa, o primeiro choque foi que, quando eu preencho os papéis para me registar, a primeira pergunta é: em caso de acidente, a quem contactar? Em caso de morte, para quem vai o a compensação? E a terceira é que perguntam como é que se chama. Afasto essa régua branca um pouco à frente e começo a minha escavação. Nós tivemos neste país vários tipos de guerras. Começou com a guerra colonial. Depois tivemos a Guerra da Rodésia do Ian Smith. Depois tivemos uma guerra que foi uma guerra entre nós, irmãos moçambicanos. Eu pude lutar, pude entrar na guerra, mas pronto, como foi uma coisa passada, já é uma passada. Já nem quero falar mais disto. Eu só quero viver livre. Quando nós chegamos aqui, não havia nada.
Havia edifícios, havia pedras, havia mato, mas não havia vida. Isto é uma bala, ok? O som? Estamos em cima da mina. Estamos em cima da bala. O som é igual. Portanto, é preciso, como vocês viram, tiraram 120 minas, mas apanharam 9.900 metais. Esta mina é conhecida por uma PMD6. É a mina mais barata que existe no mundo. Custa à volta de 20 cêntimos do dólar. São precisos 2 kg a 2,5 kg de pressão para que ela seja ativada. Perigo! Perigo! Vanga teki mafuja timbiteni tabonam enkashini wolo kufuma kama tiluku tafanani wangwanyana lava kumi enkashini wolo kufuma kama tiluku tafanani A primeira vez que eu estive no Rio foi em 86, vinha muito inflamado, trazia os Lusíadas e não fazia muito sentido ler os Lusíadas aqui. Principal, a temática principal deste grupo, a dramaturgia do grupo, haveria de ser o chapéu de chuva da saudade, do saudosismo. E, portanto, eu queria construir uma coreografia da espera. Nós, portugueses, gostamos de nos reconhecer nos brasileiros e vice-versa. Quando simpatizamos uns com os outros, e acho que isso é comum. Também não posso dizer que haja uma identificação total, porque são culturas totalmente diversas. E o Brasil é um país multicultural, não é? É enorme, como eu dizia, e penso que tem tradições de culturas muito diferentes do norte ao sul. Portugal também é assim, mas é um país muito mais pequeno. Mas entre Portugal e o Brasil, embora falando o mesmo idioma, eu acho que isso também é aquilo que nos liga, não é? Falarmos a mesma língua, mas ela não é falada da mesma maneira. E penso que quando estamos nos comunicando sentimos isso, não é? Essa vontade de aproximação. E, ao mesmo tempo, a distância que existe entre as duas maneiras de ser. Portugal foi fundado com um filho revoltado contra a mãe, não é? E se depois o Brasil ganhou a sua independência com um filho revoltado contra o pai, realmente tens aqui a descrição de como, no Brasil, penso que os portugueses encontraram um Portugal maior. Quer dizer, puderam fazer aquilo que não podiam fazer lá. E constroem uma civilização aparentemente impossível, não é? Bom, agora hoje é sábado, 11 horas da manhã, eu vou para o boteco encontrar minha turma de boteco, que é um ritual que eu sigo praticamente todos os fins de semana. Sua fim tá bom. Eu não quero não, eu vou de Guaraná. Me chamaram para falar no Congresso sobre a defesa. Eu não vou não. E falar sobre a língua nacional. Eu não sou filólogo, não sou linguista.
não sou um estudioso do assunto, sou apenas um usuário da língua. É ali, aqui no futuramente tenderá a ser a língua brasileira, está evoluindo muito e se tornou uma língua muito diversa em certas áreas do que você poderia chamar português padrão. O boteco carioca eu acho, mais rico de qualquer similar nacional ou estrangeiro. Para mim, por exemplo, eu respiro muito através desse boteco, porque eu vivo muito enclausurado, vivo muito fechado em casa. Então, meu contato com o mundo, muitas vezes, é através do pessoal daqui mesmo, que é como eu aprendo como é que vivem as pessoas normais. Ha, estou aqui mesmo assim, parado nesta cidade muito perdida, grande hotel. Eu quis te dar Moçambique, o povo moçambicano. A música rap eu conheci através dos raps norte-americanos. Yeah, malta, Tupac, Will Smith. Eu tenho raps que falam assim de minha pobreza, tá vendo? Né? Eu quero sair desta pobreza, eu quero conseguir uma vida melhor, pá. Ah, o que é que eu posso fazer para conseguir isso? Tenho assim raps que eu sinto, tá vendo, né? O sofrimento de minha cidade. Eu gostaria de ver nos Estados Unidos. Lá a vida é mais fácil pelo que vejo, né? É mais fácil. Apesar de existir lá muita bandidagem, mas nos domingos à noite, né? Domingos à noite eles põem, tem imposto parabólicas assim, né? Então acertam canais, né? Eu aproveito ver ali. Aproveito ver Nova York, Califórnia. Há muito, muito tempo, antes da minha era, aqui nós negros não entrávamos nesse prédio. Quem entrava eram brancos. Lá era Alice, somos bons amigos. Pá, até mais saída, há de vir cliente. Tchau. Tchau. Tchau pra você. Tchau. Um bar pra você. Ele é meu amigo íntimo. Brinquei com ele desde criancice. Até hoje que nós formamos o nosso conjunto, estamos juntos. Eu já aprendi contigo a dançar, a cantar. Outras coisas na escola, quando nós não sabíamos nada. Quando eu não sabia outra coisa, ele sabia. Ele ensinava a mim. Apareceu uma menina, só que essa moça está desistada. Eu perguntei ao meu irmão, de onde vem esta moça? E ela é namorada do Dinho. E eu perguntei, essa moça está desistada. Agora, essa grávida é de Dinho? Yeah, a Marcela se encontra assim bem, né? Só que ela está desistada. Ela está já grávida há 7 meses, né? Ela está grávida há 7 meses. Eu assisto com a cabeça no ar, eu já não sei o que eu posso fazer. Os meses estão a aproximar. Eu tenho essa responsabilidade para assumir. Pô. Por isso que, pelo que vejo, do que eu ia fazer, né? Do que eu ia mais subir, pá, vai cair um bocadinho durante esse ano e o próximo. Isso tem sido bem, mas mal, porque... Digo bem porque, pá, terei o fruto, né? Terei o fruto. Mal porque não tenho o que dar. As frutos. Yeah. Plantei uma árvore sem água para regar. Não nós deixamos cair a tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, esteja conosco. Amém. Amém. Anha mzalwana, anha nawena, anha mina. Não há distinção em qualquer igreja que vem nesta casa, é bem-vindo. Não há católica, não há muçulmano,
une todos os povos, porque afinal de contas está a servir para quem? Serve para Deus, Jesus Cristo, o Espírito Santo. Se nós dividimos, então estamos a dividir Jesus Cristo em pedaços. Esta igreja Zione foi trazida por uma região, quer dizer, de uma língua que é Tswa. Que rezavam em Tswa ou em Xope. Ao andar dos tempos, começou-se a usar o Xangana. Agora usamos o Xangana, usamos às vezes o Ronga, às vezes usamos o português. E eu não trabalho só para a Igreja Sião União Apostólica Cristã de Moçambique. Eu trabalho para todo aquele que é homem vivente. Oro por todos os seres vivos. É por isso que sou uma mulher muito ocupada. Um abraço para você. A gente está indo para o que é chamado aqui a diáspora. É um amigo nosso que por acaso é judeu, que frequentava essa mesa, mas brigou. Mas como ele é muito amigo meu, eu vou lá a outro boteco onde ele agora faz ponto. No Rio de Janeiro, era comum que os portugueses chegassem pobres, trabalhassem como animais de carga, porque são conhecidos como trabalhadores, juntava seu dinheirinho e investia num boteco ou num táxi. Às vezes você não é nem português, ele é conhecido como Portuga do Boteco. Eu nasci na Beralta, fui para o Porto com 2 anos de idade, né, para a cidade. E depois lá fui para o Exército e do Exército eu vim para cá. O pessoal se conhece no bar, ali fica batendo papas. Aqui em Portugal não é assim, não. Em Portugal você conversa com quando você conhece. Aqui não, aqui você chega hoje, toma um chope, já fica assim, turma com o pessoal já. Eu acho que é por aí. Nós temos uma pluralidade de culturas e subculturas que Portugal não tem, pelo nosso tamanho e pela nossa história. Nós fomos colonizados por Portugal, mas recebemos vastas levas de povos de outra origem. Nós estamos importando não só vocabulário, mas nós estamos importando também a sintaxe americana, a maneira de pensar americana, é a maneira de colocar o raciocínio. Isso é que é gravíssimo. Hoje você encontra a composição do futuro no Brasil, pelo menos na juventude, é como se o nosso futuro fosse composto. Eu vou sair, quer dizer, eu sairei. Mas eu vou ir é um pouco demais, né? Mas você ouve, porque nós vamos ir na festa depois. Primeiro nós vamos ir no cinema. We will go. Até isso está indo embora, está virando um tempo composto em português brasileiro. Mas a verdade incontestável é que se as línguas não mudassem, nós todos estaríamos falando latim até hoje, né? Eu gostaria de exaltar em bom tupi as belezas do meu país, que seria a língua que nós deveríamos de falar, foi a língua do Brasil, assim como tem as línguas moçambicanas, o crioulo da Guiné, de São Tomé, de Cabo Verde, tem os quimbundos, de umbundos e quicongos na Angola. Minha bisavó era purinha, bem limpinha, de Angola. O meu bisavô também purinho, bem limpinho, de Moçambique. Eu não sou branquinho nem pretinho. A minha dona é moreninha e tenho muitos mulatinhos. Salve, salve. Salve a mulatada brasileira. Salve a mulatada brasileira. Salve, salve. Salve a mulatada brasileira. Estados Unidos, Nova York, Miami. Esses lugares você encontra em qualquer lugar do mundo. Quer dizer, você viaja para o mesmo lugar. Você precisa de Miami para ter as coisas que estão em Miami. Estão aqui, estão em todo lugar, na Europa toda. Agora, se a pessoa viaja para Cabo Verde, que é um arquipélago,
arquipélago riquíssimo, bonito, com uma cultura fantástica e de uma beleza extraordinária, a pessoa vai para outro lugar. Luanda é linda, ô Vanina, também Cabinda, ô Vanina. E lá em Dili, Timor-Leste, serás bem-vinda, ô bem-ida. Maputo é fina, ô Vanina, e Petrolina, ô Vanina. Aqui os portugueses deram-nos boa arquitetura, boa música, boa comida, boa bebida, mas não havia nenhuma indústria. Nomes foram mudados. Pandurunga foi mudado com Pedro. Krishna foi mudado com Jesus. E mesmo os cristãos aqui têm fé no renascimento, reencarnação. Ainda nós continuamos a usar a mesma influência do português, os velhos, nós, como eu e da minha geração. Continuamos ainda a considerar como portugueses. O português foi deixado como uma tigela quente. Não tivemos nem um ano sequer para mudar. Imediatamente foi mudado o português para o inglês. Também nós comer com garfo, fora de gol, a gente admirava. É como nós admiramos estes chineses comer com paus. Mas sabe que nós não somos da Índia, somos de outro lugar. Mais leite. E depois, nós temos conhecido a literatura marata, a literatura inglesa, o movimento de libertação na toda a Índia. Então nós temos a realização que nós não somos portugueses, somos indianos. E havia naturalmente um movimento, não contra os portugueses, mas contra a dominação portuguesa. Esta é uma praia de Miramar, Gaspar Dias. E aqui costumávamos vir para passar o tempo, quando nós falávamos português, nós éramos desprezados. Mas agora, com esta relação o português está a ser valorizado. E nós estamos a educar aos outros. Nós fomos educados em português, com o ensino que Portugal é nossa pátria. E havia uma linha nos livros da escola: sou português, porque o ar que respiro é português. Sou português, porque o sangue que corre nas minhas veias é português. Porque a água que eu bebo é português. E também devíamos aprender essa canção. Papagaio canta e berra, canto papagaio real, nossa terra, linda terra, é filha de Portugal. Papagaio doido, do bico doirado, leva esta carta ao meu namorado. Ele não é frado, nem é meio casado, é rapaz solteiro, lindo como cravo. Lindo como cravo, lindo como rosa. As pessoas vivem todos no mundo com desgostos. E a tentar esquecer coisas, percebes? Eu penso que a vida é muito curta e que não se pode esquecer nada. Os teus olhos são vitrais que mudam de cor com o céu. E quando sorriem quando
se alguém perpassa esta comunidade da língua portuguesa que tem a ver com a facilidade com que as pessoas se dispõem à alegria e à tristeza. Amor na nossa sociedade, na sociedade da língua portuguesa, é uma coisa que o indivíduo tolera. E chegamos então a essa chave extraordinária da vida, que é a saudade, essa, a ideia de saudade, que é essa autorização que conferimos a nós próprios para ficar tristes se tivermos razões para isto. Não sei se perdoa meu medo, não sei se consigo. Mas não para mim. Eu tenho, às vezes, assim, a sensação de que tenho, que carrego uma espécie de intuição, de que eu não sei de onde é que saiu, porque às vezes eu, claro que tudo pode ser ilusão, tudo pode ser impressão, porque tudo pode ter uma explicação muito lógica, muito clara e muito objetiva. Aí faz assim, tabulação faz assim, fixar faz assim. Assim é escape. Parece um escape mesmo, né? Adeus, adeus. Hello, good evening. I'm going to play for you now my composition called Saudades de Portugal. Tocar neste hotel das segundas às sextas-feiras. De dia eu faço um pouco de agricultura, estou mais com a natureza e assim tudo vai muito bem. Aqui é um bar e restaurante brasileiro, que é localizado aqui em Tóquio, e tem muitos brasileiros aqui na casa. Tem muitos brasileiros, e não só brasileiros, mas tem bastante japonês e americano. Sorrindo, sorrindo com você pra mim, você dá um troco a razão. No samba e no samba eu quero brincar. Eu sou de São Paulo, da Liberdade, né? A vida é muito agitada, então você tem que acompanhar a vida aqui no Japão, né? Então é meio complicado, né? Que nem o Brasil, que sempre tem um clima de festa, tem alegria, tudo, né? Então, a gente sente falta, né, do Brasil. Viva Carnaval! Viva!
da carne. Jumbo, Jumbo Guana. Jumbo, Jumbo Guana. Hakuna Matata. Já andei os continentes todos e tal. Mas onde eu gosto mesmo, os países, onde eu gosto de trafegar, não sei se é a força da língua, são os países da lusofonia. Eu vejo uma identidade entre todos eles. No gosto, no modo, no gosto musical, no gosto gastronômico, no gosto literário. Eu moraria tranquilamente em Moçambique, Maputo, em Luanda, ou na Ilha do Sal, ou em Lisboa. Então é uma coisa assim que a língua portuguesa fez, manteve os países distantes, que ficaram muito tempo sem se comunicar praticamente. Essa ligação, ela é muito recente. Agora o mistério é como tudo permaneceu. Aqui há uma noção mais ou menos vaga do tempo, tempo circular, que não podemos nem devemos tentar controlar. Não existe sequer palavra para dizer futuro. O futuro é um território sagrado em relação ao qual não devemos fazer nenhuma incursão. Evidentemente há uma ideia do futuro, mas ele não pode ser nomeado e muito menos pode ser manejado. Os povos diferentes que compreendem Moçambique têm que viajar entre si, têm que se atravessar, têm que se deixar trocar. E essa é uma espécie de espetáculo vivo que está presente. No meu trabalho literário, essa presença da viagem é fundamental. Em quase todos os livros há um percurso que é tomado, no fundo. Não se está a viajar do ponto de vista geográfico, mas está-se a viajar por pessoas. Será de mim? Ai, mamãe, o que será de mim? Eu quis te dar de verdade. Está-se mesmo bem quando todo mundo assim. Ah, o que será de mim? E tudo isso irá acabar. Toda a alegria, toda essa riqueza, toda a natureza de minha cabeça irá bazar. Chessa, walk, chessa. Bullshit. Chessa, walk, chessa. Eu puxa, tu está-se mesmo bem. Eu falo da via da internet para o Brasil. Tenho que ter esta resposta. O que será de mim? Ó Pai, venha consolar. Ó meu Pai, aqueles que estão desanimados. Venha, meu Pai, fortalecer. Ó Pai, aqueles que estão fracos. Ó Pai, venha multiplicar. Ó Pai, o azeite. Ó Pai, para aqueles, meu Pai, que estão. Ó Pai, acabando. Venha, meu Deus. Amém. Abandona este
abandona já de uma vez. A sociedade não está preparada para ver certas coisas que a gente faz. E, portanto, damos como malucos. E nós gostamos da nossa loucura. A ideia é educar a sociedade civil que tem que ser assim. Portanto, é assim que a gente vai para frente. Estamos em África, mas em África existe vida. Nós estamos aqui a divertir e vimos que não tinha outro posto, então temos que usar as nossas fitas e depois vamos tirar de novo para usar no campo. Olha, no campo minado. Vamos ganhar. A vitória é nossa, temos que ganhar, porque o campo, como nós fomos nós que limpamos, fomos nós que desminamos, temos que ganhar. Ah, vai ser um jogo um pouco difícil, já que ficamos muito tempo sem correr, sem nada, e nós conhecemos todos. Mas pronto, vamos tentar o nosso melhor. Isto não é vida. Será? As terras é só para fazer prédios. E a gente é para passar fome, não temos nada para comer. Vem de lá daqui, de ali, as coisas para nós comer. Aonde a gente tinha fartura de tudo. A gente não tinha falta de nada. Onde é que a gente chegou? É assim. Tem razão, verdade. Chegámos ao fim da linha. Já não há mais linha. Sucede às vezes, não sei se repetirá isso hoje, que quando o sol se põe, quando o sol desaparece, o vento, que neste caso há um pouco de vento, o vento para. Não sei explicar porque é que acontece isso, mas às vezes sucede, ou será por acaso, talvez. Será. Quase me apetece dizer que não há uma língua portuguesa, há línguas em português. É uma língua que tinha de passar, como inevitavelmente teria de passar, claro, por transformações segundo os lugares onde a falam, as culturas, as influências. Mas isso não tira nada à evidência de que se trata do corpo da língua portuguesa. É um corpo espalhado pelo mundo.